Tem um mutante, tem o que, um mutante? Ele pode matar 4 meses. Vou sair. Pega a faca, não. Não é câmera não, rapaz. Vai ficar no pai dele, menina. Vá. Vamos lá, viu? Vamos lá. Eu sei, mas tá mais sem câmera ali, ó. Como é que você sabe que tem câmera? Aqui, é câmera ou é luzinha? É luzinha, né, não? Não, não. Aqui é um negócio de tirar foto. E aqui é a luzinha que fica. Onde é que é o negócio de tirar foto? Ah, você sabe, né? Isso aqui é o quê? A luzinha. Pra ver, né? Deixa eu ver se tem luzinha. Pera aí. Tem, não? Só que essa por... E ela não sabe nada? Música nova, hein? Vem, Mona Maravilha, entra aí e conversa com nós. Serginho já tá aqui, Serginho é o cantor, você não disse Serginho é o cantor? E ela sabe, é? Diz que ela sabe dobrar roupa, diz que ela sabe dançar, não tô ouvindo nada até agora. Ela tá tímida. Eu tô gostando de viagem, que ela não era assim, não, velho. Este ano, em casa era assim, aí é nada, aí é pior. Antes era de gurizinho? Ah, mas pelo menos quando chegava alguém, ela ficava assim, ó. O nome de meu pai aqui, ó. Como é o nome? Lê aí que eu quero ver. É. Lê. Pão, mil, comer. Você sabe, né? Pão. Aqui tem a foto, tem até a foto dele, mas eu não posso a mostrar, senão minha mãe é. Vem cá, Lio. Você quer tirar foto minha, né? Não foto não. Eu não te disse que... Eu tava... Mas a opção de tirar foto só isso daqui. Não, tirar foto aperta esse botão aqui, ó. Eu não tô apertando. Eu não tô apertando o botão, não. Bandido que enganar, bandido. Vou te mostrar que tira foto. Aqui, vou te mostrar. Tá vendo? Mas é por... Que rondeste? Rondeste que fez aí na rua.